Esse vídeo foi gravado em live lá na Streamcraft, o link da live tá aí na descrição, e eu faço lives todos os dias por volta das 7, 8 horas da noite. Então se você quer participar das lives, me segue lá pra receber as notificações quando estiver acontecendo live, ou me segue no Twitter que eu tô seguido postando lá quando eu começo as lives. Então um beijo e bom vídeo. Slash, tem um cachorro sem animação andando até mim. Agora ele tá andando. Sim. Beleza. Antes ele tava se arrastando até mim. Tava fazendo tipo um moonwalk pro lado certo, tá ligado? Velho, olha as coisas fantásticas que dá pra fazer nesse jogo. Eu tô urinando na casa do meu cachorro. Caralho! Posso, não, posso urinar no cachorro também. Ele mordeu meu pinto. Caralho, ele mordeu seu pinto! O cachorro tá putaço. Ainda tô mijando nele. As missões do dia são... pegar o meu cheque, validar o cheque pra ganhar dinheiro e pegar leite. Gente, não façam isso, tá? Não espanquem um cachorro. Sai, porra! Que saco. Que saco. Faleceu, viu? Bunda mole. Tô cansado da internet, tô cansado de fazer vídeo pro YouTube. Ó, o que eu faço com essa porra. Isso aqui é a casa de outra pessoa, tá? Eu simplesmente entrei aqui. Que esses cachorros desse jogo são tão filha da puta? Ó, pegar meu cachimbo aqui pra eu fumar... uma erva, que é o que recupera a vida. Sim, fumar uma erva recupera a vida. Vamos achar alguém aqui nessa casa, espancar ele até a morte com uma pá. Vem cá, safado. Vem cá, pare de gritar. Pronto. Eu acho que eu arranquei a cabeça dele. Ah, não, veio o cachorro. Calma que agora a batalha ficou mais séria. Vou urinar no cachorro. Pronto, urinei no cachorro, deixei ele perdido na vida. Tranquilo. Tem um cachorro morto, uma trilha de urina, sangue, e aí a cabeça de um cara. Pronto. Ó, esse cara tá me dizendo pra sair da casa dele, mas ele que saiu da casa correndo. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Tá, ele tá vindo com a metralhadora atrás de mim. Vocês provavelmente me fuderam, gente. Caralho, ele tá muito puto. Eu vou morrer. Eu vou oficial morrer. Olha a situação que vocês me colocaram. Morre, meu Deus do céu! Cadê? Tá, sobrou 10 tiros na... essa mulher aleatória começou a me dar tiro! As pessoas te odeiam! Olha aqui, olha aqui. Muito bom. Opa, que susto, hein? Na hora travou. Opa, que susto, hein? Opa! Isso, um policial e uma pessoa estão dando tiro num gordo. O policial que tava dando tiro na pessoa tá prendendo ela. Nossa, agora tá dando tiro na pessoa. Caralho! O outro policial foi dar um tiro na mulher e acertou na cabeça da parceira. Velho, eu amo esse jogo. Ó, dá pra pegar esse gato aqui? Nossa, sente isso agora, gente. Peguei um gato, pego a minha arma. Enfim, o gato... caralho! Porque tá rolando aqui um protesto. Tá rolando um protesto aqui contra os jogos. E agora vem a parte interessante. Não é essa placa com uma bundinha. É que essa empresa aqui, que eles estão protestando na frente, é a empresa do Postal. Então tem gente protestando contra o Postal no Postal. Esse aqui é o criador do Postal. Tem a bundinha de novo. Aqui tá escrito... matem os gamers de jogos violentos. Censurem os jogos merda da RWS. Façam um jogo com uma história. Olha aí, tu chega e tem uma metralhadora em cima da cadeirinha. Se quiser pegar aí, sei lá, se tiver uma ideia assim do que fazer com essa metralhadora. Ah, ele acabou de me demitir. E tá rindo de mim agora. Vai se fuder, filho da puta. O cara riu, aí me olhou e falou: o cheque tá em cima da mesa. Ah, a galera agora que tá contra os jogos violentos chegou com armas aqui. Meu Deus do céu, calma. Agora vocês vão ver qual é que é. Não, atirei no Vince. Por que que o Vince tá atirando em mim? Que pariu, foi sem querer, Vince. Tá, agora eu já sei. Não dá tiro na cara do Vince, Victor, pelo amor de Deus. Por que que o escritório desse cara é um banheiro? Uma bunda. Eu acho que eu nem posso mostrar isso. Não posso mostrar essa bunda, infelizmente. Dá uma mijada aqui. Ops, ops, errei, velho. Putz. Poxa vida. Odeio quando eu vou urinar e acabo urinando na foto do meu namorado. Que isso? Bastard fish. Com licença, gente. Acabou. Acho que geral se matou. Tudo bem agora. Nossa, consegui a gasolina, gente. Agora a gente... se eu não me engano, quando a gente sai por aqui, tem mais gente aqui na frente também. Eu estava certo. Mija neles e usa eles como silenciador. Não é bem assim que funciona. Porra, eu quero um gato silenciador. As pessoas ficam se xingando na rua e falando merda, é só isso. Nossa missão agora é bem simples, é só a gente ir no banco e depositar esse cheque.
apenas para funcionários, infiéis para longe. Fiquem longe. Ó, já tá vindo os caras me darem bala. Sério, esse jogo é muito politicamente incorreto. Deixa eu virar essa pessoa aqui. Sério, um jogo sobre terrorismo mais errado do mundo. Esse é aquele jogo que você pode mijar? Não. Não é não? Não é esse jogo aqui, não. Meu Deus, eu tomei meu próprio mijo mijando pra cima. O que que é isso? Eu realmente não consigo identificar isso. Isso é uma pessoa envolta em sacos de lixo? Acho que esse policial vai entrar aqui e vai tentar me pegar. Fingi que nada aconteceu. O que essa pessoa tá fazendo? Tá esbarrando nessa mulher mil vezes. Ah, o policial ainda quer me pegar. A polícia tá puta comigo porque eu saí na rua com uma arma na mão. Que ridículo. Esse jogo não é realista. Sai, caralho. Pronto, despistei a polícia. Nossa, eu sou um bad boy, né, galera? Olha um cocô. Ah, tá, não posso chutar cocô agora que eu sou preso. Agora vocês entendem porque que eu amo esse jogo. Tá, aqui é o banco, eu acho. Muito bom essa estátua na frente do banco aqui. Tem um cara sendo esmigalhado. Ô, caralho! A mulher me xingou porque eu tentei furar a fila. Mas as pessoas estão andando na fila e não conseguem sair, olha isso. Pronto, a mulher fugiu. Ah, não, vai tomar no cu. Tá, eu vou... Foda-se a polícia! Bebe minha urina, policial! Como é que eu me meto nesse tipo de situação, sabe? Tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Eu não demonstrei agressividade contra os policiais, eu só tentei urinar neles. Tá, agora a polícia toda vai vir atrás de mim porque eu mijei. O mundo é uma injustiça, velho. É isso que acontece com as boas pessoas da nação que querem só dar uma urinada. Que justo esse jogo, né? Eu volto já levando duas cacetadas. Ué? Calma que eu tenho que pegar esse dinheiro aqui. Com licença, polícia. Com licença, deixa eu pegar meu dinheiro aqui. Beleza, tchau. Eu sei de um segredo. Ha! Adeus. E é isso, completamos o dia e agora temos que voltar pra casa. Ouvi dizer que dá pra dar o cu pra polícia. Isso aí dá na vida real também, né? Tenho que ir na igreja confessar meus pecados. Tenho que fazer as pessoas assinarem uma petição. E devolver um livro. Ah, eu adoro música. A minha petição. A minha petição é pra que políticos chatos comecem a jogar jogos violentos. Ótima petição. Olha eu pedindo pra mim mesmo assinar minha petição. É tipo quando tu não quer ir pra escola, na verdade, e aí tu pede pra tua mãe assinar um documento escrito que tu tá doente, só que daí tua mãe não deixa, daí tu escreve alguma coisa tipo, assinado mãe do Vitor. Tá. Não, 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 assina aqui, assina aqui, assina aqui. Tu não vai assinar minha petição, assina essa petição. Velho, só assinar. Só assina isso aqui, pelo amor de Deus. Assina esta porra dessa petição. Todo mundo mandando tomar no cu. Esse povo é difícil, velho. Posso saber o que o senhor está me atirando? Eu perdi todo o meu escudo por tua culpa. Eu vou dar tiro só no teu... Ele morreu dando uma sarrada foda na CPU. Viu? Vocês ainda dizem que no PC não se encontra amor. Oi, assina essa petição aqui. Vende droga. Posso matar ele pra não precisar pagar pelas coisas. Ah, acho que eu tinha que ter pedido pra ele antes de matar ele. Ah, tá, a polícia agora. Todo mundo me odeia, né? Só porque eu saio dando tiro nas pessoas. É um protesto pra que queimem os livros pra salvar as árvores. Faz todo sentido, né? Eu sei. Pense antes de você ler. Ignorância é uma bênção. Conhecimento é pra comunistas. Hitler escreveu um livro. É um bom ponto. Ah, não, outra fila. Olha, pra onde é que ele tá indo? Pra onde é que ele tá indo? Ah, tá, ele aprendeu a fazer curva. Olha que curva normal, né? Parece mesmo um ser humano fazendo uma curva e indo embora. Ele vai fazer o mesmo caminho. Olha o caminho de ser humano dele. Curva esquerda. Curva direita. Abre porta. Magicamente. Sai. Curva direita. Essa pessoa anda muito bizarro, what the fuck? Olha isso. Ela tá me dizendo que eu tenho que pagar 40 dólares pra entregar isso aqui. Eu não vou pagar 40 dólares. Olha o que eu acho que eu vou fazer. Isso aqui, essa é a minha suposição do que eu vou fazer. Eu vou urinar tanto que eu vou derrubar uma cadeira. Meu Deus! Minha urina movimenta as coisas. Vocês entenderam agora por que esse jogo é meio errado? A mulher deu um vomitão porque eu urinei na cara dela. Pronto, devolvi o livro. Odeio quando as pessoas do nada têm uma cabeça de aço. Caralho. Tá. Perdi vida ali porque eu tinha fumado maconha antes. A ervinha da felicidade. Que isso? Terrorista aqui do nada? Porra. Que cara é essa? Sai daí que a vez é minha. Sai daí. Tô fazendo minha confissão aqui, caralho. Sai daqui. Minha confissão é o seguinte, ô padre. Tô com problema de urina aí.
causado por algumas doenças. Infelizmente eu não consigo parar de urinar. Pô, que isso, cara? Vai vomitar? Tô me confessando. Pô, a situação ficou feia ali, compadre. De algum jeito ele aceitou minha confissão depois de urinar na cara dele. Consegui. Pronto.